oficina de recreação esportiva. Na aula de hoje, vamos trabalhar alguns exercícios com nossa bexiga, nosso balão. Quase todo mundo tem em casa uma bexiguinha, já começa soprando para encher. Aí para amarrar, pede para a mamãe e para o papai. Pessoal, vamos precisar de um círculo no chão, pode ser uma corda, um desenho assim com giz, qualquer coisa, um barbante para demarcar um círculo. Vamos entrar aqui nesse círculo, pessoal. Fazer um exercício fácil, uma atividade fácil, que é, ó, manter esse balão no ar com a mão, ó, sem sair desse círculo aqui. E contando pelo menos 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Dá aquela respirada. Perceberam que eu usei uma mão só, minha melhor mão, minha mão direita. Bora, vamos fazer a mesma coisa usando as duas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pessoal, para que que tem um círculo? Porque eu tenho que manter o balão no ar sem sair do círculo. Um pé até posso pisar, só que o outro tem que ficar lá dentro. Combinado? Esse é o intuito da brincadeira. Fizemos aqui com as duas mãos, legal. Agora, com o joelho, ó. 1, 2, 3, 4. Saiu do balão, vai começar de novo. Se eu conseguir 4 essa vez, agora eu tenho que conseguir mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com o joelho. Agora eu vou usar meus pés. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E os pés? Tem como usar? É lógico que é mais fácil usar o que a gente tem mais habilidade. Mas vamos tentar usar os dois, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito fácil, né, pessoal? Outra adaptação. Eu tô aqui com a mão, solto, chuto, pé. 1, chuto, pé. 2, chuto, pé. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perigo. Respira. Que agora, pessoal, vamos explorar a parte lúdica. Vamos brincar. Vamos usar dois balões, duas bexigas e tentar manter no ar sem sair do círculo, ó. Parece fácil, não parece? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá aí, pessoal. Brincadeira fácil. Vamos tentar nos movimentar nesse período que a gente está em casa. E agora vamos fazer uns exercícios aqui, ó, bem facinho. Vamos prender nosso balão. Os dois pés, nos preparar para saltar. Ó, saltei e peguei. Mais uma vez. Saltei e peguei. 2, 3, 4. Prende bem. Salta com ele no pé. Não deu? Não tem problema. 5. Legal. Agora para encerrar a nossa aula. Tô aqui, jogo o balão, ó. Viro e pé. Viro para um lado. Viro para o outro. Viro para o outro. Viro para eles. Beleza? Vamos tentar fazer sem chororô. Quero ver todo mundo enviando as fotos, os vídeos no grupo, brincando, se divertindo em casa na nossa oficina. Legal, pessoal. Espero que tenham gostado. Respeitem os pais. Lavem sempre as mãos. Que logo, logo tudo isso vai passar. Estaremos juntos no nosso projeto. Fiquem bem e até mais.